Sound check. Sound check. Okay. Hello, good afternoon. I'm gonna make my presentation in Portuguese. Não devia ter feito isto. Acho que não devia ter feito isto, né? Porque isto é automático e eu. Estou-me a rir, mas não tem piada. Desculpa, mas faz. Podem parar a música! Para a música! É bem difícil, man! Boa noite! Muito obrigado pelas palmas. Mas também acho que a maioria de vocês vieram comigo, não? Vai-se apaixonar por uma gêmea siamesa, por exemplo. Eu só queria estar sozinho com ela. Já estou a ver as piadas, não vou poder fazer o oral natural, mas... Aquele amigo sabe o que é o oral natural. Muito tempo perdido no correr da manhã. Dar-lhe um abracinho. Infelizmente, esse processo é uma coisa ainda mais esquisita que a rotação nos cargos políticos. Boa tarde. O meu nome é João Cunha. Como já disseram, eu pertenço à maior família portuguesa de sucesso, família Cunha. Não devia ter feito isto. Acho que não devia ter feito isto, né? Porque isto é automático. Juntem-se a quem tem a mesma necessidade que vocês e façam e ajudem a termos um mundo um bocadinho melhor. Obrigado. But what's his name? Muito boa tarde, o meu nome é João Cunha.